Stand-up comedy hip-hop, Bruno e Cadabra. Stand-up comedy hip-hop, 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 Bruno e Cadabra. Stand-up comedy hip-hop, Bruno e Cadabra. Stand-up comedy hip-hop, stand-up comedy hip-hop, stand-up. Yo, boa noite, people. Boa noite, people. Dizer que esta é a segunda temporada do Stand-up Comedy versus Hip-Hop. Então, eu quero primeiro dar mais energia a vocês e dar uma salva de palmas para vocês mesmos. Positivo, nice, nice. Nós vamos abrir com esse show com o Quinildo Gomar. Para quem não me conhece, eu sou o Quinildo do Gomar, e para quem já me conhece, então, é tudo. E há para dizer que hoje em dia nós reclamamos muito acerca do nosso ensino. Ora, porque o nosso ensino não tem qualidade. Ora, porque não sei o que os professores nos explicam. E nós nos esquecemos que às vezes o problema está com o próprio aluno. Porque às vezes o professor pergunta ao aluno: "Hey boy, tell me what is your name?" What is your name, boy? Aí o professor provou uma resposta que ele não esperava. Ele tenta explicar ao aluno: "Hey boy, I didn't ask you what is your number. I will ask you what is your name. Tell me what is your name." What is your name? Understand? E a coração, porque a criança aprende uma coisa na escola e quando sai, aprende uma outra coisa. Há pessoas que me tiveram a coragem de entrar no estúdio para gravar. Vocês vão ver que o cantor vai subir ao palco com óculos escuros, mesmo sendo noite. Vai me pôr luvas, leda, casaco, mesmo fazendo calor de 40 graus. E quando ele começa a cantar, vai entrar no casaco, tudo, luvas, estás para tomar banho. Não entendo. E a pessoa que é mais doente é a Matilde Gomes. Primeiro eu preciso descobrir se a Matilde Gomes é cantora ou é atriz. Porque a Matilde formou-se em teatro e agora estou em cima das mesas e sobre postes. Não entendo. Agora, a Gabriela é uma miúda muito especial. Ela gosta de ter muito carinho pelos fãs, até para assinar autógrafo. Yeah, ela não usa mesa, não usa encosto, não, ela usa testa. Já, o cantor que eu mais gramo é o Hermínio. É pai, o Hermínio rende uma língua, mas principalmente aquela música: "Por minha culpa você foi embora". Com aquela cabeça do gás grande, mano. Eu acho que se existisse um peixe chamado Hermínio, os clientes haviam que entrar no restaurante e perguntar o menu do dia. E o garçom: "Para hoje nós temos como menu do dia o peixe Hermínio acompanhado por uma dose de batata, salada com chimo". E o cliente: "Ok, pode me servir, mas não quero um peixe sem a cabeça". O Hermínio podia utilizar a situação em papo de uma peruca. Só que o problema é das bochechas. Aquelas bochechas até parece que consomem alecônica. E a magia gosta da música da minha culpa, você foi embora. Joguei meu mundo, minha vida fora. Meu Deus, me diga o que eu faço agora. E Deus, Hermínio, você já sabe o que fazer. Faz dieta, meu filho. Outro cantor que eu gramo a língua do gajo é o Baca. Só que sempre que eu escuto músicas do Baca, não me dá vontade de ir até o fim.
Mas como é que seria se todos os cantores tivessem que fazer a mesma coisa? Já não dá calor, já não dá calor, só porque agora és doutor James. Pai do Panza, pai do Panza, eu sou pai do Panza, nigga. E vocês pensam que quando ele para, diz desculpa, gente, porque estou atrasado. Não. Aqui é um baca, não precisa fazer isso. E vem disso, a polícia mata de parar e... Aí o baca, poder, eu bato, eu bato. Mas o gajo me ganhou quando saía de uma discoteca, estava com a namorada, de repente os gajos sofreram na sala. O casal foi rodeado por quatro marginais. Rodearam o casal e tal. E o baca ficou no meio com a namorada, John, na posição de vantagem. As de robos, pá, entregou a namorada, ajustou as mãos da camisa, a rajota dois. Pá, os caras fugiram. Agora as coisas que eu não entendo, sinceramente, hoje eu perdi um TPM quando vinha pra cá, e ali também uma praga que dizia, deficientes físicos, idosos e mulheres grávidas. Pós e o obeso. Será que ele não merece um assento? Uma mulher grávida só tem excesso de peso por 9 meses. Só que o engraçado é que eu nunca vi alguém dizer: deixa ela ficar obeso por 9 meses, depois volta ao normal. Nunca vi. Quando é um drogado que fuma droga de só com uma overdose, diz o quê? Aquele é um marginal, não fala nada, tem um problema aqui. Mas quando é um gajo que come muito, não quer deixar passar a neta para frente, dizem, uau, ele come porque tem vontade. Poxa, o trocado também fuma porque tem vontade. Quando eu vou se relacionar com várias mulheres ao mesmo tempo, dizem que aquele gajo é bom, aquele é um galá, aquele gajo é terrível. Mas quando eu uma mulher se relacionar com homens diferentes ao mesmo tempo, aquele é uma puta, não vale nada. Por que não dizem, uau, aquele gajo é uma pecadora? Não entendo. Vão duas a duas à casa de banho, os homens vão sozinhos, e o homem quando chega lá faz isso. E ele gosta de esfregar o olho. Algum dia que eu estava a mijar numa casa de banho pública, John, eu estava aqui na pia a mijar, de repente aparece um gajo, só que veio parar ao meu lado, o gajo foi parar lá atrás, daqui. Mijou no chão coisa nenhuma.